bater papo. Minha linda Mara Maravilha, vem cá! Olha que moçona que ela tá, gente! Uau! Uau! Seja bem-vinda ao SBT, onde você começou... Brasil inteiro e agradando e conquistando os corações, viu? Tô muito feliz em estar aqui contigo. E eu tava com muita aqui. Vontade. Escute, e aconteceu o amor, é? É, tô esperando acontecer o amor, né? Amor é o que não falta. É, claro. Mas aquele amor, aquele, né? Aquele que faz aquele, o chão. É. Quem aquele sabe da aliança, né? Vamos cantar, vamos cantar. Vamos lá. Beleza de Mara, como você tá linda! Obrigada, Eva.
aqui com a gente. Vamos aqui. Obrigada, conversar meninas. Com Wanderlei, Tereza, Eliana. A gente vai bater um papinho aqui entre nós, mas a gente volta já já. Mas olha, não demora pra voltar, que a gente não vai demorar. Epa, olha aí. O seu eu autografei tudo. Esse aí não é o seu, não. Não, já. Esse não é o meu. E o grande lance desse disco, Hebe, é que é pela minha própria gravadora. Eu tô abrindo a Maravilha abrindo, Music. Olha que arrojada. Eu gosto muito de música. Bravo. E só no segmento gospel. Mas escute, Mara, você tá com altos negócios, porque você mandou tanta coisa lá no meu camarim. Boneca, boné, disco, tem mais um monte. Sandalinha, tamanquinho. Sandalinha, tamanquinho eu não ganhei. Ah, eu não ganhei tamanquinho, gente. Não ganhei tamanquinho. Mas depois a gente fala sobre isso. Vamos falar. Wanderlei, você veja que coisa, a voz do povo é a voz de Deus, né? Você viu? O que vocês estavam gritando aí? Às vezes a gente fica afobada, aí acaba sofrendo, fazendo outra pessoa sofrer. Inclusive essa música, a letra eu mesma fiz, justamente explicando esse problema que não só nós artistas, né, enfrentamos, mas enfim, a mulher, o homem, que é encontrar. Você é super bem casada, então é lindo, sabe? É lindo a gente ver realmente assim, casais de namorados. Ela fica... O amor é maravilhoso. E eu tenho esse pensamento de casar e pra não, vida gente, toda. Eu sou. Eu sou. É que de vez em quando a gente tem uns arranca-rabos. O Lélio? Como olha todo aí, mundo. Lélio. Mas você de vez em quando não discute com a sua mulher? É, com certeza. Chama minha mulher dando encrenca. Mas o amor tudo suporta, né? Ela sabe. Você sabe tudo dele? Olha. Você gosta dele? Não, sabe o detalhe? Ele é casado, tem 3 ou 4 filhos. Hebe, tem olha três as filhas, filhas lá, ó. As filhas estão aqui, são lindas. Mas olha, não leve a mal, não. Ela falou e eu concordo com ela. Ela estava dizendo, você é um tesão. Nossa! E é, o que a gente vai fazer é... Não é feio dizer isso, Hebe, não é? Você é elegante, é chique, é educado. As filhas e são é palmeirense. Lindas. E é palmeirense. Não, é corintiano. Ah, mas ele passou pelo Palmeiras. Passou, então, fez um trabalho lindo no Palmeiras. Agora está no com Corinthians. Com todo respeito ao Corinthians, ao São Paulo. Com inclusive, todo respeito. Mostra as meninas. Como é o nome? Benção, não só como jogador. Na minha gravadora, eu estou lançando um produto com o Marcelinho e mais 2 atletas, né, do Corinthians, que é o Pra God. É uma mistura, um trocadilho de pagode e God Deus, né? E vai sair também. Já imaginou o Marcelinho cantando um sambinha, né? Futebol, corintiano e ainda samba, a galera vai gostar, né? Vai dar Marcelinho tudo é uma benção. Mesmo mandar um beijo pra Ana, pros gêmeos, né? Com certeza eles assistem sempre. E é pro são Wagner também, que ama. Ah, não, então não é. Agora essa gracinha? Sim, né? Não diga. Contra o Diário Popular, contra o Contigo. Diário Popular? É, sim, porque foi uma determinada época onde falaram, por eu ser baiana, né? Então, levantaram um falso que eu tinha feito magia negra. Isso me abalou muito. Você tinha feito o quê? Magia negra, que eu lidava com essas coisas. Isso é uma mentira, isso é uma calúnia. É, então, quando se fala o que é mentira, tem uma consequência. Isso, eu estou sendo remunerada, mas não paga o que eu passei. Tá, época, o caso da né? Glorinha, né, que você sabe, acompanhou de foi perto. Horrível. Isso abala muito a gente. E na época também, falando até sobre... O assunto de emagrecer, né? Eu era dependente de moderador de apetite, então já não ficava legal. Porque eu tomava o remédio, já ficava assim acelerada. Você tomava moderador de apetite? E na época veio tudo ao mesmo tempo. A calúnia, eu já não estava legal. E é uma consequência mesmo da nossa vida exposta. Então, por isso que a gente tem que cuidar. Porque não há um antes respeito, de ser artista, né, a gente é uma pessoa, são né? São muito inconsequentes, né, Mara? Eles falam, não querem saber se... Não checam, claro, não tem moderação mais importante. Aí você pega você no momento que você não está bem, sabe? É, porque a gente exato. É artista, mas a gente também gente, é humano. A gente você sente. Já sofreu com isso, Wanderlei? Falo de um amigo, né? Não, eu quero saber da amiga. Amiga, não eu vem tenho... falar que amigo eu é Deus, um beijo, que Deus então... é amigo não, nosso todo. Não, claro. É de todos então, eu vou mandar nós. Um beijo para uma pessoa que antes de vir para cá, eu liguei e ela se assiste sempre, que é minha avó. Minha avó Maria, que é sempre minha amiga, entendeu? A minha mãe, eu tenho... Não, mas não adianta, avó, mãe, pai, tio... Não, família não vale, né, gente? Não vale, é. Não vale, vale, Wanderlei. Não vale pessoas de sangue, né? Tem pessoas que você adota pelo seu sangue, que são esses isso, amigos, é isso assim, que eu coração. Quero saber.
Eu tenho várias amigas. Eu tenho da Bahia, que mesmo à distância, a gente não convivendo, continuam sendo minhas amigas. A Eliedna, a Rose Docinho. Docinho porque ela é fã do Gugu, né? O Gugu é um dos poucos amigos que eu tenho no meu artístico. Então, o Gugu, um amigo. Eu sou boa de amizade. É, eu sou boazinha de amizade. É, você é uma graça de pessoa. E a minha? Eu gosto de fazer televisão. Sim, você nasceu na televisão. É, nasci. Mas tem tempo para tudo, né? Tem tempo para tudo. Esse meu momento, eu estou praticamente o quê? Fora da televisão, eu passei pela Record rapidinho, tem um ano e meio. Está sendo muito bom, eu estou aprendendo bastante e estou trabalhando muito, porque com esse meu novo trabalho evangelístico, eu tenho ido ao exterior, fui para Nova York, Boston, Miami, estou com agenda cheinha. Inclusive, aproveitar aqui e avisar o pessoal de Governador Valadares que eu vou estar aí dia 25, tá? Sábado à noite. E também no Paraná, Londrina, dia 7, 8 e 9 de agosto. Tá? E logo mais, saindo daqui da Hebe, eu vou estar no Provisório, através da agência RC. Hoje? Hoje, desfilando, tá? Os desfilando modelos, o quê? É, modelo de noiva do Pedrinho Fernandes, tá? E mandar um beijo também para Thelma Donadio, que faz o meu visual também. Maravilha. E Vanderlei, sem parar, né? Vanderlei, a gente... você deixa eu só aproveitar a sua audiência e dar meu telefone rapidinho do meu escritório. Rapidinho. Tá certo? Porque os presentes que você ganhou, eu também represento todos eles. Então é 011 São Paulo, vou dar um só, tá? 6952-8422. 011-6952-8422, Patinhos na Lagoa, 22. Liga lá e eu dou meu contato... Ligue já. Ligue já. Ligue lá, tá bom? Aí eu dou meu contato da internet, que eu tô lá. Muito caloroso para os meus convidados, que vão todos com Deus. Obrigada, Vanderlei.